Curitiba já procurou um novo dono do estádio do Pinheirão para iniciar negociações, porém, o futuro do local ainda segue indefinido. O calor de 38 graus e dimensão do Serra Dourada faz o Atlético mudar a rotina dos jogadores para a partida contra o Goiás. Professores da Federal e da UTFPR aprovam suspensão da greve, mas a data de retorno das aulas será definida pelo Comando Nacional de Greve. Com medo de assaltos, moradores evitam a passarela e se arriscam na travessia da linha verde. Confira como foi a gestão do secretário de Segurança Reinaldo de Almeida César, que deixará o cargo na próxima segunda-feira. Quatro pessoas foram presas por policiais militares da UPS do Uberaba. Dois deles porque furtaram uma residência e os outros dois porque ofereceram 4 mil reais para libertarem os presos. Tribuna, só o que interessa.